Bom, depois de visitar a Objetiva, claro que eu fiz o Luiz voltar aqui para a SCA, né, de Porto Alegre, aqui para o nosso cenário, para o nosso estúdio. E hoje, claro que a gente vai falar aqui, é um assunto bem legal e que tem muito a ver com todo mundo, né, no dia a dia, inclusive, principalmente em época de pandemia, que é a questão do barulho. E tem gente que é muito chata para isso mesmo, e tem gente que releva, né, Luiz? Eu quero saber como é que a Objetiva está lidando aí com esse aumento de barulho, que realmente tem, porque as pessoas estão mais em casa, né? Na verdade, houve um aumento considerável de reclamações, né, referente a desconforto de barulhos, né? O que a gente tem associado isso? Que as pessoas que estão reclamando são aquelas que estão trabalhando na sua casa. Uhum. Então, necessariamente, eles estão numa ligação telefônica, com uma concentração, e que com um barulho, por mínimo que seja, ou até mesmo excessivo com razão, vem essa reclamação, esse desconforto, e naturalmente isso respinga, né, no síndico. Como a gente tem visto isso, né? Primeiro, a gente tem que entender que barulho não é percepção. Isso é algo que tem que estar bem claro, e a Objetiva transmite isso de uma forma bem natural ao síndico, no sentido de que, porque ele poder entender que existe a parte de quem reclama e aquele que participa do condomínio que não está infringindo nenhuma lei. Então, é considerar que a reclamação tem, no mínimo, já que não se tem um medidor, existe sim hoje aplicativos que te medem a intensidade de barulho, mas que também não é algo oficial, digamos assim, mas que tem aquela relação de percepção de um ou mais condômino relacionado com aquele contexto. Olha, eu estou vendo percepção de barulho nos vizinhos de cima, ou no vizinho de baixo, enfim, mas que não seja algo de uma única pessoa. Por exemplo, música alta. Tem lá um adolescente que escuta sempre música e a música é sempre alta. Quer dizer, as pessoas já notaram e já reclamaram. Sim, reclama, mas como eu disse, não é uma reclamação relacionada à tua percepção. Eu faço sempre uma comparação, e como é que a Objetiva trata isso, né? A nossa Objetiva Condomínios. Tu mora numa avenida de intenso barulho, uma Cis Brasil, aqui em Porto Alegre, uma Benjamin Constant, enfim. Durante o dia, tu tá com uma televisão num volume aceitável. Verdade. Quando passar o determinado horário que diminui o trânsito, esse barulho fica exacerbado e traz aí um desconforto para a vizinhança. Então, como eu digo, não é uma percepção. Então, primeiro, se orienta o síndico, se traz para aquela questão de trazer, olha, tem que entender de que contexto é isso, está atingindo a um ou um coletivo. Né? Até porque se é algo muito particular, a resolução tem que ser entre as partes. Entre eles, claro. Entre as partes. Então, é dito, primeiro, fazer algo, se caso se perceba que algo que está acontecendo realmente seja um desconforto ao coletivo, a gente emite uma circular dando ciência do horário, para as pessoas perceberem, porque eventualmente é alguma coisa que não é algo provocado do cotidiano. E de repente a pessoa nem lembrava daquele horário, Exatamente. Que é aquele horário ali, que às vezes 10 da noite, por exemplo. Geralmente é um horário que as pessoas estão vendo TV, estão vendo novela, ou estão vendo alguma coisa muito alto, como tu disseste, porque daí tu não percebe que a TV está muito alta, tu já estava ouvindo ela muito alta. Exatamente. Então assim, você faz uma circular para manter aquela harmonia e não ser direto, que muitas vezes soluciona. A Objetiva trabalha essa questão da humanização, vidas e condomínios, né? De trazer esse lado humano, de compreensão, que é apenas uma situação única. Claro, não havendo essa compreensão, vai as medidas legais. Né? A gente também diz ao síndico, a personalização de uma procura direta ao condomínio não é algo que nós indicamos, né? Porque tem que entender que a pessoa pode não estar no seu momento para receber esse tipo de comunicado por parte do síndico, de fazer pelas maneiras legais, se redigir uma notificação e, eventualmente, se isso continuar, até mesmo uma multa. Mas eu tenho visto que na primeira comunicação, através de uma simples, circular, ou até mesmo usando os aplicativos que nós temos para divulgar isso no aplicativo através do push, já se resolve naturalmente. Já se resolve. Bom, obrigada, Luiz. E, aliás, vamos avisar para vocês curtirem sempre as lives, né? Que são sempre toda semana, às vezes segunda, a maioria das vezes na segunda. Segunda-feira às 8 horas. Segunda-feira às 8 horas, com convidados diferentes, justamente para falar disso, de vida de condomínio, né? E dessa coisa que as pessoas têm que viver aí, todo dia essa rotina e saber como lidar com isso. Exatamente. Né? E também queria convidar a todos para entrar no nosso site, objetivacondomínio.com.br. A nossa rede social é Objetiva Condomínios. E qualquer coisa, entre em contato, fale conosco e estamos à disposição.